grande alegria recebo a Laís, o Eduardo. É um momento especial para vocês dois. Daqui a pouco não sereis dois, mas um só coração, uma só alma, uma só carne. O sacramento do matrimônio é o sacramento da transformação. O Senhor vai mexer hoje no coração de vocês, na vida de vocês, vai transformar as vossas vidas, fazendo de dois seres humanos um só coração, uma só alma. Recebo Laís por minha esposa e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de minha vida.